السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de tafsir, na nossa aula anterior paramos precisamente no versículo 86. O versículo 86 está ligado aos versículos anteriores que vimos. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Este versículo surge na sequência dos versículos anteriores que falam de certas particularidades de algumas pessoas entre o povo do livro, principalmente os cristãos, que, devido ao seu reconhecimento à verdade, aceitaram imediatamente o Islã, e por essa razão, e por aquilo que eles proferiram, Allah subhanahu wa ta'ala os recompensou da melhor forma. Entretanto, aqueles que renegaram a fé, rejeitaram o imã, Allah subhanahu wa ta'ala diz a respeito desses: وَالَّذِينَ كَفَرُوا, e aqueles que descreram, وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, e desmentiram os nossos versículos, أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ, esses serão os companheiros do inferno. Passado isto, o nosso versículo para hoje, o versículo 87 do Sura Al-Ma'idah, Allah subhanahu wa ta'ala diz: يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Estimados irmãos, este versículo 87 e os versículos subsequentes, na verdade, apesar de que os temas aqui abordados são diversificados, mas todos eles convergem num único ponto. Portanto, o conjunto destes versículos, a partir do versículo 87, giram em torno de uma única realidade, de um único aspecto. É a questão da legislação. E esta legislação está ligada àquilo que são, digamos, as qualidades de Allah subhanahu wa ta'ala, como soberano. Na verdade, no Islã, a única entidade que tem o poder de legislar, o poder de permitir ou proibir, é Allah. Não há ninguém, nem profeta, nem anjo, nem devoto, nem qualquer pessoa no Islã que tenha este poder. A questão do halal e do haram pertence a Allah. E a partir daí, todos os assuntos no Islã vão desaguar neste princípio. Então, o princípio da legislação é um direito exclusivo de Allah. E é por essa razão que o versículo começa: Ya ayyuhalladhina amanu, ó vós que credes, isto é, vocês que têm o imã, pelo imã que vocês têm em Allah, então devem saber que quem dá ordens, quem permite e quem proíbe, quem manda é Allah. Mas antes de prosseguirmos aqui, estimados irmãos, deixa-me só explicar esta questão do halal e o haram. Na verdade, a questão do halal e do haram são daquelas questões que foram deturpadas ao longo da história do Islã até os dias de hoje. Hoje, quando nós ouvimos halal e haram, o que é que nos aparece nas mentes? São certas coisas apenas. A maneira de degolar a galinha, a maneira de abater o animal, questões de álcool, comida, bebida, casamento. Nestes assuntos, as pessoas prontamente vão atrás do álimo, vão à procura do álimo para perguntar
olha, isto é halal ou é haram. Entretanto, nas outras questões, fora destas que eu mencionei, já ninguém quer saber o que Allah legislou. Ninguém quer saber. Quer dizer, o emprego que você vai procurar, o que Allah diz sobre esse emprego, é halal ou haram? A pessoa só quer emprego e vai. Morre alguém, deixa bens. Esses bens depois, como é que será feita a partilha no seio familiar, em termos de herança? Já ninguém pergunta ao álimo. Ninguém quer saber o que é que Allah diz sobre essas matérias. Olha, estimados irmãos, vejam só uma coisa que deve ser cultura de algumas pessoas. Uma mulher pode pegar no filho da outra e simplesmente porque ela não tem leite e ela toca amamentar o filho. Ninguém procura saber o que é que Allah diz sobre isto. Porque a partir do momento em que você amamenta uma criança, uma mulher amamenta uma criança, a criança recebe o leite desta senhora, ela automaticamente torna-se mãe dessa criança. Essa criança também é seu filho, porque foi nutrido do seu leite. E se ela tem uma filha, automaticamente é irmã dessa criança. Quer dizer, ao amamentar, você está a introduzir alguém no seio familiar, sem consentimento do seu marido. Estas questões ninguém procura saber. Então, há muitas outras questões. As pessoas fazem suas transações, fazem comércio. Agora, há estas questões de leasing. Nunca ninguém procurou saber o que é que o Islam diz sobre isso. As sociedades modernas estão infestadas daquilo que chamam de seguros. Nunca ninguém procura saber o que é que o Islam diz acerca disso. Outros até vão fazer seguro de vida. Como é que você faz seguro de vida? São questões, estimados irmãos, é por esta razão que a questão do halal e o haram não se restringe apenas a estas coisas tradicionais que nós habituamos. Se comer camarão é halal ou haram? Comer tartaruga marinha é halal ou haram? Quer dizer, parece que Allah subhanahu wa ta'ala só preocupa-se com comida. E as outras coisas? Então, as pessoas não procuram saber. Daí que todos os assuntos no Islã obedecem a este princípio do halal e o haram. E a única entidade que tem o poder de legislar, de dizer que isto é halal e isto é haram, é somente Allah subhanahu wa ta'ala. Nós, nas questões tradicionais, queremos saber o que é que Allah disse. Nas outras questões, vamos buscar teorias dos homens. Vamos buscar essas teorias. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz, Ya ayyuhalladhina amanu, ó vós que credes, La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Não devem tornar aquilo de bom que Allah vos concedeu, não tornem isso haram. La tuharrimu, não tornem isso haram. Isto é, vocês não devem impedir, nem para vós, nem para os outros, aquilo que Allah tornou halal para vós. Wala ta'tadu, e não transgridam. Talvez para percebermos melhor a razão da revelação destes versículos, apesar de que, pronto, essa causa é uma causa que pode ser enquadrada num determinado contexto da história do Islã. Entretanto, aquilo que o versículo exprime é válido para todas as gerações. Abdullah ibn Abbas nos conta que certa vez vieram três pessoas, foram para a casa do Nabi alayhi salatu wassalam e procuraram saber qual era a vida do Nabi alayhi salatu wassalam. Se ele rezava muito, jejuava muito, como é que ele fazia a ibada? Então, Aisha radiallahu anha explicou que o Nabi faz isto, isto, mais aquilo. Só que essas pessoas acharam aquilo muito pouco. E disseram assim, Wa aina nahnu min rasulillah. Olha, nós não podemos imitar o Nabi. O Nabi já foi perdoado. E onde é que nós estamos em relação ao Nabi? Ele é Nabi, é profeta.
Então os dois, aliás, os três decidiram uma coisa. Um deles disse assim: Amma ana, quanto a mim, este é o primeiro, fa assumo dahra wa la uftir, eu passarei a vida toda a jejuar, de dias todo de jejum, só como de noite. Portanto, comer de dia para mim é haram, para aumentar a ibada. O segundo disse que, olha, quanto a mim, eu vou passar a vida inteira só a fazer salat de noite, não vou dormir. Anoiteceu, estou no ibada até amanhecer. O terceiro disse que, olha, eu vou fazer uma coisa, não quero casar. O que é isto? Eu celibato, eu não quero casar. Entretanto, as pessoas foram-se embora, mas quando o Nabi alaihissalam chegou, tomou conhecimento disso que aconteceu. Então mandou chamar os três homens e disse-lhes: Antumul ladina qultum kada wa kada. São vocês que disseram isto e isto, mais aquilo? Eles disseram: Sim, ya Rasulallah, somos nós. Então o Nabi alaihissalam explicou-lhes: Ama inni atqakum lillahi wa akhshakum la. Eu sou mais temente a Allah do que vocês. Entretanto, eu durmo e acordo para a ibada. Jejuo e quebro o jejum. E caso com as mulheres. A pessoa, se não casar com uma mulher, vai casar com quem? Porque o Nabi diz: Wa atazawwajun nisaa. E eu caso com as mulheres. Não seria suficiente se o Nabi tivesse dito apenas: Wa atazawwajun, e caso logo. Sabe-se, está aqui, implicitamente aqui percebe-se que o homem casa com mulheres, mas não, o Nabi foi muito inteligente. Foi muito inteligente. E hoje estamos a ver que realmente o Nabi, em sua atuação, foi inteligente. Hoje não acontece casamentos entre pessoas do mesmo sexo, até isso é legislado, é lei. Você não pode impedir. É por isso que o Nabi, desde aquela altura, diz que nós, muçulmanos, não temos esses hábitos. O homem casa com mulher, mulher casa com homem. Não há meio termo. Então, aqui, o que é que estes fizeram? Esses acharam que qualquer um deles achava que, olha, não, eu prefiro fazer assim. Então, logo, tornaram haram aquilo que Allah tornou halal para eles. Esta forma de proceder, o Islam condena. Uma coisa é você não gostar de uma coisa. Eu não gosto de arroz. Pronto, estás livre. Não és obrigado. Agora, dizer que o arroz é haram porque eu não gosto? Não. Tornar haram algo sem prova nenhuma? Não podemos. Então, logo, este versículo proíbe. E, agora, meter-se aqui no meio para legislar, isso é transgredir as normas de Allah. Qualquer pessoa que diz que isto é halal ou que diz que isto é haram e não apresenta prova é um transgressor. Não pode ser obedecido. E nós temos, muitos muçulmanos têm esse hábito. Parece que comem sabão. Né? A língua desliza logo. Não, isso é haram. Sabe qual é a prova? Não sei qual é a prova, mas é haram. Meu irmão, este dini não é coisa de brincadeira. Então, a pessoa não traz prova, não obedeçam, nem sequer ouçam. É um transgressor. Allah chama ele de transgressor. وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Não transgridam, porque Allah não aprecia nem ama os transgressores. Então, este foi o primeiro ponto. O segundo ponto, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا. Comam daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala vos concedeu, que é lícito e bom. Então, com base neste versículo, imamos como Imam Shafi'i dizem que, olha, então aqui logo percebemos que assume-se o princípio de inocência e o princípio de licitude. Todas as coisas que Allah criou são lícitas. Quando é que se torna haram? Quando o próprio Allah proíbe. Através do Corão ou através do seu mensageiro. Nabi alaihi salatu wasalam
por meio dos seus hadiths, diz que algo é haram. Então, aí logo nós temos que nos abster. Agora, proibir sem provas, não. Porque tornar haram sem prova nenhuma é contrariar Allah subhanahu wa ta'ala. E nós tínhamos aqueles famosos debates em torno de tartaruga marinha, se era halal ou haram, não é? Caranguejo, se era halal ou haram. Alhamdulillah, essas coisas agora já foram ultrapassadas. Porque as pessoas diziam que, olha, não, mas também é que essa tartaruga pode viver fora, esse caranguejo também pode viver fora. Mas pronto, esse debate já foi ultrapassado. Agora temos já outras coisas. Temos que ter muito cuidado quando classificamos as coisas de que isto é halal ou é haram. Temos que ter prova. Não basta só dizer que é haram. É preciso apresentar a prova de que é haram. Está aqui o versículo, está aqui o hadith. Então aqui Allah proíbe e diz: "Wakulu mimma razaqakum Allah halalan tayyiba." Então comam daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala vos concedeu do seu sustento lícito e bom. "Wattaqullaha itamai Allah." Não transgridam as suas normas. "Alladhi antum bihi mu'minun." Este Allah no qual vocês acreditam. Então, se temos imã em Allah, temos que também obedecer às suas normas. Aquilo que Allah não disse que era haram. Então, nós não podemos tornar isso haram. Mais adiante, vejamos, quando voltamos já para o hadith, vimos que aquelas pessoas juraram. Eu juro que não vou casar mais. Outro disse que juro que eu não vou dormir mais. O outro disse que eu juro que eu só vou passar a vida a jejuar. Este é um juramento. E o juramento no Islã tem, há dois tipos de juramento. Há um juramento que é inofensivo, isto é, não há intenção por detrás desse juramento. Por exemplo, a pessoa está a conversar com alguém e diz: olha, sabe, o Allah ontem estive em sua casa. Mas ele está a jurar, mas por detrás desse juramento não há nenhuma intenção de fazer algo. Simplesmente foi uma palavra que saiu assim da boca, ou como se diz, foi de boca para fora. Este tipo de juramento não tem problema nenhum, embora sejamos orientados a não brincarmos assim com este tipo de... Quer dizer, todo momento a pessoa está a jurar, Wallahi, Wallahi, não. E falando de juramento, no Islã você só pode jurar por Allah, ou por uma das suas qualidades. Por exemplo, como dizia Aisha, Aisha dizia assim: Ya Rasulallah, eu sei quando é que tu estás satisfeito comigo e sei quando é que estás zangado. Então o Nabi perguntou: como é que tu sabes? Ela disse que é no teu juramento que eu sei. Isso mostra a delicadeza de Aisha. E a mulher tem que ser assim. Tem que ser tão delicada que até conhece os pormenores sobre o marido. Quer dizer, não pode ser mulher que só conhece o marido no final do mês. Você também, o Nabi Ali Sua Tossana também brincava assim com a esposa. Então o Nabi Ali Sua Tossana pergunta: Ya Aisha, como é que tu sabes? Ela diz: quando estás satisfeito, aliás, quem pergunta, na verdade, é Aisha. Nesta história, o Nabi Alayhi Salatu Wassalam é quem diz para Aisha: Ya Aisha, tu, eu sei quando é que tu estás satisfeita comigo e sei quando é que estás chateada comigo. Precisa de coragem, hein? Aisha mesmo zangar para o Nabi. Mas como é que ele sabia? Então o Nabi explicou, disse: Ya Aisha, tu, quando estás satisfeita comigo, você jura assim: Wa Rabbi Muhammad, juro pelo Senhor de Muhammad. Aí já sei que estás satisfeita comigo. Mas quando estás zangada comigo, você diz: Wa Rabbi Ibrahim, juro pelo Senhor de Ibrahim. Então Aisha disse: Ya Rasulallah, realmente eu não abandono Allah, só abandono o seu nome. Veja, é esta forma que o Nabi conhecia estes pormenores, detalhes sobre a mulher, quando é que ela está satisfeita, quando é que não está satisfeita. Ele conhecia isto e sabia como acalmar estes momentos. Então, aqui, estimados irmãos, o juramento nós só podemos jurar em nome de Allah.
Agora, aquelas nossas maneiras de jurar, tradicionais, são todas elas ilícitas. Imante Corão Sharif. Imante Corão Sharif é o quê? Juro pela alma dos meus filhos, pela felicidade dos meus pais. Mas o que é que eu tenho a ver com os seus filhos, com os seus pais? A pessoa ou diz Wallahi, ou Billahi, ou Tallahi, wa Rabbil Kaaba, como alguns sahabas juravam, pelo Senhor do Al-Kaaba, mas tudo sempre em nome de Allah. Então, este juramento que é inocente, não tem problema, mas também não podemos brincar. O versículo que temos aqui pela frente fala do juramento que se traduz numa ação, do juramento que, por detrás do qual, há uma ação concreta que vai ser realizada em função desse juramento. E é quando nós juramos para fazer algo ou deixar de fazer algo. Esse tipo de juramento tem suas implicações no Sharia. E é por essa razão que Allah diz: La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah não vos repreenderá pelos juramentos inocentes que vocês fazem. Esse tipo de juramento que não se traduz em nenhuma ação, né, chama-se laghun. Agora, o juramento que se traduz em ação diz: Walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman. Mas Allah vos repreenderá, né, por causa daqueles juramentos que vocês fazem e que por detrás desses juramentos há ações concretas que são realizadas em função desse juramento. Por exemplo, essas pessoas que disseram: eu juro que não vou dormir mais de noite, só vou fazer ibadah. Ele está a jurar, está determinado a desencadear uma ação em função desse juramento. Este tipo de juramento, quando se torna ilegal, você jura para fazer uma coisa que é condenável em termos de Sharia. Eu juro que não vou falar mais contigo. Você sabe que não falar com o outro é haram no Islã. Eu juro que vou matar. Você sabe que matar é haram. Quando a pessoa jura para fazer algo condenável, proibido no Sharia, o que é que o Islam nos orienta? Diz que não faça, não pratica essa ação. E agora, e o juramento como é que fica? Você já jurou em nome de Allah para fazer uma coisa, apesar de ser proibida. O juramento já foi lançado. Então, como é que vais fazer? Então, o Islam ensina-nos a espiar esse juramento. Então, como é que vamos reparar esse juramento? Porque aqueles três homens depois disseram: já, pronto, o Nabi já nos condenou por aquilo que nós falamos, e agora, e os nossos juramentos como é que ficam? Então Allah subhanahu wa ta'ala orientou assim: فَكَفَّارَتُهُ. A forma de reparar esse juramento, a forma de espiar esse juramento é إِتُعَامُ عَشَّرَةِ مَسَاكِينَ. É alimentar 10 pobres. Alimentar 10 pobres. Como? مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ. A palavra awsat tem dois sentidos. Primeiro é o melhor alimento, ou então o alimento disponível. Então, aquilo que você alimenta, aquilo com que você alimenta a sua família, então é isso mesmo que você vai levar para alimentar 10 pobres. Min awsat ma tut'imuna ahlikum. Não tens como alimentar ao que suatuhum. Então, vesti-los. Comprar roupa para 10 pobres. Não tens condições para comprar roupa ao tahariru raqaba. Então, liberta um escravo. Hoje não há escravatura. O Islam já aboliu. Então, não há, então, só temos aqui duas coisas. Ou alimenta 10 pobres, ou então compra roupa para eles. Não tens como alimentar. Não tens como vesti-los. A escravatura já acabou. O que é que vais fazer?
Então o Corão al-Karim diz: "Faman lam yajid", aquele que não encontrar nem roupa, nem comida, nem escravo, "fasiyamu thalathati ayyamin", deverá jejuar 3 dias. Agora, são dias seguidos ou alternados? O Corão al-Karim não falou nada disso. Por essa razão, encontramos já na jurisprudência islâmica uma divergência entre os ânimos. Seja lá o que for, o que nos interessa aqui é o princípio. Jejuar 3 dias para expiar aquele juramento. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum". Essa é a forma de reparar o vosso juramento quando juram para fazer uma coisa ilícita que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu. E nós, às vezes, nem prestamos atenção para esses nossos juramentos. Eu juro, em nome de Allah, nunca mais vou falar com aquele. É um juramento. E realmente você deixa de falar com seu irmão em função desse juramento. A partir de hoje já sabemos. E quando isso acontecer, o que é que devemos fazer? Um juramento que desencadeia uma ação concreta, logo, a forma de reparar. Primeiro, já não podes fazer essa coisa proibida. Tens que abandonar logo. E tens que reparar esse juramento. A forma de reparar o juramento é isto: alimentar 10 pobres, ou vesti-los, ou então libertar um escravo. Isso já acabou. Não tens condições, então jejua 3 dias para expiar esse pecado. Wahfadhu aymanakum. Então, preservem os vossos juramentos. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Dessa forma, Allah elucida-vos os seus versículos para que possais agradecer. Então, estimados irmãos, estas são as orientações que Allah subhanahu wa ta'ala nos traz relativamente à questão do halal e do haram. Temos que ter muito cuidado em classificarmos as coisas, que, olha, isto é haram sem prova nenhuma.